aqui, ó. Tranquilidade, mas tudo realizado, um dos objetivos meus. Quero agradecer a comissão, aos meus companheiros que me ajudou ali dentro de campo e é só o começo. Parabéns, João. Valeu. Boa primeira.
mais um, né? Mais uma vitória. Aí, agradecer a Deus aí. Toda a equipe aí que trabalhou muito bem. Agora tem mais um jogo aí antes da Copa, vamos fazer tudo aí pra ganhar. Mais um passo muito importante do grande trabalho que a gente vem conquistando e vem construindo. Muito feliz pela atuação de todos. E agora é seguir, pensar já no próximo jogo. Valeu. Então, vamos. Latera. Caralho, então, mano. Mas é feia, pô. Ele me dá um tiro de pé. É, família. Alisson, mais um passo dado, Alisson. Vamos, mais um passo dado na nossa preparação. Muito importante pra gente. Uma boa atuação, né? Porta zero lá atrás. E três gols de grandes jogadas nossas. Todo mundo de parabéns. Boa, gente. Parabéns. Os caras estão espertos, hein? Os caras estão espertos agora. Acabou o respeito, né? Borda, caramba. Vai, velho. Os caras me respeitam aqui, viu? Os caras me respeitam, pô. Tá maluco? Boa. Mais uma vitória. Golzinho importante também. Isso aí. Aqui vamos. Luiz. De novo botou, de novo criou e de novo botou volume. Se orgulha o senso de equipe, principalmente pode ter da comissão técnica dizer que a gente trabalha com todos e tem orgulho de todos. Então, quando a gente acredita, quando as coisas são passadas e analisadas da maneira com que vocês fazem, pra gente, quando a gente chega lá, é um orgulho do caramba chegar e colocar em prática aquilo que é passado, sabe? Então, não só pro Matheus, pro pessoal que tá analisando, mas de acreditar na ideia que é bom pra caramba, pô. Porque em termos técnicos, a gente pode...